O canal NBS e o Tribuna Online ABC está realizando uma matéria especial na visita do bispo, o Dom Pedro Carlos Cipollini, que visita as paróquias aqui da cidade de Mauá, juntamente com as suas comunidades. E nós estaremos acompanhando todas essas visitas nas comunidades e que se inicia aqui na paróquia São Felipe, no Parque das Américas. Vem com a gente! Muito bem, como vocês podem acompanhar, acaba de chegar aí o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini na comunidade da paróquia São Felipe, que é a Santíssima Trindade. E aqui a pastoral dos Vicentinos, que recebe então o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini nessa visita aqui no dia de hoje na cidade de Mauá. E ele deixando aí a mensagem para os fiéis que o acompanham nesse dia de hoje. O bispo Dom Carlos Cipollini, ele nasceu no dia 4 de maio de 1952 na cidade paulista de Caconde. Tem 3 irmãos, um dos quais também é bispo, na cidade de Marília, em São Paulo, e tem também mais 3 irmãs. Muito bem, nesse momento aqui na comunidade Santa Rosa, acaba de chegar então o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini. Lembrando que serão 8 comunidades, né, que congrega aí a paróquia São Felipe, em que hoje, na data de hoje, dia 25, segunda-feira, o bispo estará visitando. Tá aí os fiéis recebendo então a visita do bispo Dom Pedro Carlos Cipollini. O bispo cumprimenta todos os fiéis nessa sua chegada à visita aqui na comunidade Santa Rosa. Muito bem, o bispo vem acompanhado do padre Laudenir, que é o padre lá da paróquia São Felipe. Lembrando que o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini, ele traz aí o tema Missionários da Misericórdia, que é o tema dado no ano santo para o ano de 2016, que foi aberto pelo Papa Francisco em 8 de dezembro de 2015, que coincidentemente é o aniversário da cidade de Mauá. E nesse momento, o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini faz aí algumas palavras aos fiéis aqui da comunidade Santa Rosa. Lembrando que quanto ao tema Missionários da Misericórdia, o Papa Francisco, ele enfatizou o sentido desse ano, que é um tempo favorável para contemplar a misericórdia divina, que ultrapassa qualquer limite humano. Mas esse período, ele só será realmente favorável se as pessoas escolherem o que agrada a Deus, que seria perdoar os seus filhos, usar de misericórdia para com eles e para que eles possam ser misericordiosos para também com os outros. Neste momento, Dom Pedro Carlos Cipollini, ele conversa com a comunidade, né, passando a mensagem nessa visita missionária com o tema Missionários da Misericórdia.
Lembrando que o bispo Dom Pedro, ele foi nomeado pároco da paróquia São Sebastião em Franca, tomou posse em 16 de março de 1978. Em 1980, ele publicou pela editora Paulinas um livro chamado Um Cristão para Hoje, que atingiu aí várias edições, sendo traduzido para o espanhol. Muito bem, nós já estamos aqui na comunidade Santa Luzia, né? Mais uma comunidade, né, pertencente à paróquia São Felipe, onde daqui a pouquinho o Dom Pedro Carlos Cipollini estará chegando por aqui também. E aqui quem vai receber o Dom Pedro Carlos Cipollini é o grupo de rua. E nós estamos aqui aguardando então a presença da visita também do Dom Pedro Carlos Cipollini aqui nessa comunidade. Muito bem, já chegou aqui na comunidade Santa Luzia, na Vila Cláudia, o Dom Pedro Carlos Cipollini, chegando aqui para visitar aí a comunidade. Tudo bem, senhor? Joia, graças a Deus. Tá aí o padre, tudo bem? Tá aí, ele veio aqui visitar e o pessoal da pastoral de rua vem receber então o Dom Pedro Carlos Cipollini. E vocês acompanham a recepção dele aqui nessa comunidade. E nessa visita missionária aqui do bispo Dom Pedro Carlos Cipollini, a comunidade Santa Luzia recebendo ele com muito carinho, ele que traz aí o tema Missionários da Misericórdia. Ainda lembrando sobre esse tema, em que o Papa falava sobre o tema, ele dizia, seja na sociedade, no trabalho e até mesmo na família, a humanidade precisa urgentemente de misericórdia, disse o Santo Padre. Alguns podem até dizer que há problemas mais urgentes para serem resolvidos, e o Papa Francisco reconhece isso, mas lembrou que na raiz da falta de misericórdia está o amor próprio. E esse amor a gente recebe aqui na comunidade Santa Luzia também, nessa visita entre as comunidades aqui no dia de hoje. A comunidade Santa Luzia, que faz parte da paróquia São Felipe. Lembrando que são 25 paróquias da micro-região que o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini fará a visita. A nossa cobertura hoje são das comunidades pertencentes à paróquia São Felipe. Neste momento, o Dom Pedro Carlos Cipollini, ele conversa com a comunidade, né, passando a mensagem nessa visita missionária com o tema Missionários da Misericórdia. Lembrando que o bispo Dom Pedro, ele foi nomeado pároco da paróquia São Sebastião em Franca, tomou posse em 16 de março de 1978. Em 1980, ele publicou pela editora Paulinas um livro chamado Um Cristão para Hoje, que atingiu aí várias edições, sendo traduzido para o espanhol. Muito bem, e nesta nossa cobertura especial para o canal NBS, nesta visita missionária do Dom Pedro Carlos Cipollini, ele acaba de chegar aqui na comunidade Santa Cruz, no Parque das Américas, aonde a comunidade do idoso o irá recebê-lo. Essa comunidade que irá receber e terá também a mensagem aí do bispo Dom Pedro. Aí a chegada dele na comunidade aqui no Parque das Américas.
Tá, e essa é a recepção aqui do Bispo Dom Pedro Carlos Cipolini, aqui na comunidade Santa Cruz. Ainda falando do tema da misericórdia, né? Que é o tema do ano. O Papa falava a respeito da falta de misericórdia que está no amor próprio do ser humano. E ele dizia que no mundo isso toma a forma da busca exclusiva dos próprios interesses, dos prazeres e honras, unidos à vontade de acumular riquezas, enquanto na vida dos cristãos se disfarça muitas vezes de hipocrisia e mundanidade. Todas essas coisas são contrárias à misericórdia. E é uma das mensagens que traz então o Dom Pedro Carlos Cipolini nesta visita aqui na comunidade Santa Cruz. Lembrando que o bispo, o Dom Pedro Carlos Cipolini, ele foi definitivamente encardinado no clero de Campinas por decreto do senhor arcebispo Dom Gilberto Pereira Lopes na data do dia 28 de janeiro de 1987. E nós já estamos aqui na comunidade Santa Lídia, onde a Pastoral da Saúde recebe o bispo Dom Pedro Carlos Cipolini, que daqui a pouquinho também estará chegando por aqui. O bispo Dom Pedro Carlos Cipolini, ele iniciou essa visita missionária aqui na cidade de Mauá no dia 23 de abril. Foi exatamente no dia 23 de abril, onde realizou a abertura lá na Igreja da Matriz Imaculada Conceição, onde almoçou com os missionários, onde fez visitas nas comunidades São Luís Gonzaga, onde realizou a missa da Crisma no dia 24, realizou a missa das famílias na paróquia Nossa Senhora Aparecida e depois a missa com os catequistas da paróquia São Paulo Apóstolo. Depois, um almoço com os catequistas. Ele fez uma visita ao asilo da paróquia também. As visitas nas paróquias, elas vão até o dia 30 de abril e terá o encerramento no dia 1º de maio, com a presença de todas as paróquias e também de todas as comunidades. Muito bem. E está aí o bispo Dom Pedro Carlos Cipolini chegando aqui na comunidade Santa Lídia e será recebido aqui exatamente pela Pastoral da Saúde. O bispo sempre na companhia do pároco Laudenir, que é da paróquia São Felipe. Está aí a recepção do Dom Pedro Carlos Cipolini aqui na comunidade Santa Lídia, a Pastoral da Saúde. O bispo Dom Pedro Carlos Cipolini, ele traz também a mensagem do Papa Francisco, que destacou a necessidade das pessoas reconhecerem os seus pecados para experimentarem a misericórdia de Deus. É necessário reconhecer ser pecador para reforçar em nós a certeza da misericórdia divina. Ele ensinou uma oração simples para que se faça isso diariamente. Senhor, eu sou um pecador, eu sou uma pecadora, venha com a sua misericórdia. Lembrando que nessa visita missionária, aqui na micro-região entre Mauá, Ribeirão Pires e Rio Grande da Serra, o Dom Pedro Carlos Cipolini, aqui na cidade de Mauá, ele fará visita a 10 paróquias, em Ribeirão Pires 4 e em Rio Grande da Serra a 1 paróquia, das quais ele visitará todas as comunidades agregadas a elas. Thank you.
O bispo Dom Pedro Carlos Cipollini, ele cursou o doutorado em teologia na Itália, residindo em Roma no Colégio Pio Brasileiro de 90 a 92. Estudou na Universidade Gregoriana, onde defendeu tese de doutorado em eclesiologia, conseguindo a láurea. E acaba de chegar, então, o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini, aqui na comunidade São Benedito, aqui no Parque das Américas, nessa sua visita missionária. E ele chega, então, para trazer aí a sua mensagem à comunidade aqui do Parque das Américas. Está aí sendo recebido pelos fiéis, acompanhado aí também do pároco Laudenir, lá da paróquia São Felipe. Está aí o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini, aqui no Parque das Américas. Recepção do bispo Dom Pedro Carlos Cipollini aqui na comunidade São Benedito. E aqui temos aí a presença do vereador Adelto Cachorrão, do prefeito Donizete Braga, que é residente aqui do bairro, que veio aí prestigiar essa visita do bispo Dom Pedro Carlos Cipollini. Mais uma vez agora na comunidade São Benedito, fazendo aí a sua mensagem, dando a sua mensagem, o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini, neste ano da misericórdia, né, que foi instituído pelo Papa para este ano de 2016. E lembrando que, com inúmeros trabalhos e importantes nomeações recebidas em Campinas, de 97 a 2014, o bispo Dom Pedro, ele recebeu o título de cidadão honorário de Campinas, que foi aprovado por unanimidade pela Câmara Municipal daquela cidade. Muito bem, nós já estamos aqui na comunidade Nossa Senhora de Fátima, aqui no Parque das Américas, onde a pastoral Terço dos Homens e Grupo de Oração estará recebendo, então, o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini. Estamos aguardando, então, a chegada do bispo aqui na comunidade Nossa Senhora de Fátima. Tá aí os fiéis já aguardando a presença do bispo Dom Pedro Carlos Cipollini. E ele acaba de chegar, tá aí, ó, na comunidade Nossa Senhora de Fátima, tá aí, chegando aí o bispo, o Dom Pedro Carlos Cipollini, aqui na comunidade Nossa Senhora de Fátima. Sendo recebido aí pelos fiéis aqui da comunidade Nossa Senhora de Fátima, o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini, nessa visita missionária, aqui na pastoral Terço dos Homens e Grupo de Oração. Está aí o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini sendo recebido aqui pela comunidade Nossa Senhora de Fátima, a pastoral Terço dos Homens e Grupo de Oração, aqui no Parque das Américas. Yeah.
pastoral, a comunidade se apresentando para o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini. Ele que traz a sua mensagem aqui também para esta comunidade, que é a pastoral Terço dos Homens e Grupo de Oração. O bispo, ele publicou pela editora Alínea um livro sobre pastoral urbana, Cidade Transfigurada. O futuro do mundo urbano passa pela solidariedade, era o tema do livro editado aí pelo bispo Dom Pedro Carlos Cipollini. Muito bem, e o bispo, o Dom Pedro Carlos Cipollini, está aí chegando aqui na comunidade Oscar, Dom Oscar Romero, aqui no Parque das Américas. Está aí a chegada dele, que também visitará aqui a essa comunidade que já o aguarda ansioso aqui. Lembrando mais uma vez que o bispo é acompanhado do padre Zé Silva, que é coordenador geral da Diocese de Santo André, o padre Lauderi, coordenador da paróquia São Felipe, e também do padre Zeca, também da paróquia São Felipe. Está aí a pastoral Acólitos, Catequese, Coroinhas e Juventude, recebendo aí o bispo, o Dom Pedro Carlos Cipollini. O bispo Dom Pedro Carlos Cipollini foi recepcionado aqui pelos fiéis aqui na Dom Oscar Romero, bem na entrada da comunidade, e agora ele visita aqui a capela, faz uma oração e agora ele vai ao encontro das pastorais Acólitos, Catequese, Coroinhas e Juventude. Na Assembleia Geral da CNBB de 2015, o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini, ele foi eleito presidente da Comissão Pastoral Episcopal para a Doutrina da Fé para os anos de 2015 e 2018. E foi no dia 27 de maio de 2015 que ele foi eleito o Bispo de Santo André, aqui em São Paulo, pelo Papa Francisco, em substituição de Dom Nelson, que teve aí a sua renúncia aceita por limite de idade. E nesta visita missionária na paróquia São Felipe, aqui agora na comunidade Dom Oscar Romero, o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini acompanha aí uma apresentação da pastoral, onde apresenta os trabalhos realizados aqui pela pastoral Acólitos, Catequese, Coroinhas e Juventude. Lembrando que daqui, o seu último compromisso, a visita às comunidades, ele estará seguindo a um almoço na Matriz São Felipe Apóstolo, na Pastoral Dizimista. Muito bem, e agora o bispo Dom Pedro, ele faz uma parada para o almoço oferecido pela Pastoral do Dízimo, né, aqui na paróquia São Felipe. E olha só, Nilton Santos, também aqui nessa
maravilhosa, nesse maravilhoso encontro das missões com o bispo da Diocese de Santo André, Dom Pedro Carlos Cipollini, e também o nosso pároco, né, Padre Laudeni, aqui na paróquia São Felipe Apóstolo, né? Muito bom, parabéns por esse momento maravilhoso na nossa paróquia e nas nossas comunidades que compõem a São Felipe. Certo, Padre Laudeni? Sim, Deus abençoe a todos. Só pode ser realizado tudo isso graças à colaboração de cada um. Eu tenho uma paróquia, sou feliz porque tenho uma paróquia de muitos colaboradores. O padre não faz nada sozinho, se não tiver, contar com o apoio da nossa comunidade e dos fiéis. Eles são bem animados, eu sou sempre, meu papel é encorajar, animá-los à caminhada. Um dia eu vou e vocês ficam. Então... Padre Laudeni, essa visita do bispo na nossa paróquia, nas nossas comunidades, qual a importância desse momento especial para a gente? Eu acho que a presença viva de Deus, e que está expressa em cada um das pessoas que aqui estão e das pessoas que nós visitamos nas comunidades. Eu acho que Deus se revela e manifesta em cada fala, em cada palavra, em cada gesto das pessoas, que falam com simplicidade. E são coisas que elas vivem no dia a dia, nas pastorais, enfim. E a presença do bispo na comunidade soma força, apoia a igreja, né, a comunidade como igreja, e anima os padres, a comunidade. Eu acho que a comunidade aqui é uma comunidade viva, e com a presença de Dom Pedro, Dom Pedro é um jeito assim de aproximar das pessoas, eu acho que anima muito, é benéfica para a nossa pastoral, para o nosso ministério, nós temos uma igreja muito dinâmica aqui na São Felipe, tem muitas pastorais, eu acho que bons líderes, eu acho que isso anima, encoraja a nossa comunidade. Ok. E olha, Bispo Dom Pedro, a caminhada continua. Tem mais aí até o dia 30 de abril, depois do dia 1º, o grande encerramento na Matriz Imaculada Conceição. Não é fácil não, mas é importante essa visita. Nessa caminhada, vale a pena? Vale, lógico que vale. Então nós agradecemos a Deus, tanta gente boa, os leigos, né? As lideranças, como disse o Padre Aldeni, as lideranças dinâmicas que fazem acontecer, né, o dia a dia das comunidades e, sobretudo, esta visita pastoral missionária, organizada pelos leigos, sob a coordenação dos padres aqui das paróquias visitadas. Dou os parabéns para eles e para todos os leigos também. Vamos em frente, que Deus abençoe a todos. Tá aí, obrigado, Bispo Dom Pedro, obrigado, Padre Laudeni, obrigado. E nesta visita pastoral, eu estou aqui com Dom Pedro Carlos Cipollini, que atende ao nosso canal NBS e ao Tribuna Online ABC. Ele que é o bispo da Diocese de Santo André, que está realizando essa visita pastoral com o tema Missionários da Misericórdia. Um evento que está acontecendo entre os dias 23 e vai até o dia 30 de abril. E o encerramento será no dia 1º de maio, com uma missa campal lá na Igreja da Matriz. Hoje é dia 25 e nós estamos cobrindo a visita na paróquia São Felipe e também das comunidades da paróquia São Felipe. Lembrando que no total são 15 paróquias da micro-região, entre elas Mauá, Ribeirão Pires e Rio Grande da Serra, por onde o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini estará visitando. Primeiramente, o nosso muito obrigado pela sua entrevista aqui para o nosso canal NBS. Muito bem, é um prazer poder falar com vocês, ampliando assim o meu contato com tantas e tantas pessoas que sintonizo aqui no canal NBS. Isso. Dom Pedro, qual a importância dessa sua visita aqui na paróquia e nessas suas comunidades? Eu acho que é de uma importância muito grande para mim, porque eu posso, através dessa visita, conhecer as pessoas, entrar em contato com as comunidades e levar uma mensagem. Também as comunidades podem conhecer-me, dado que eu estou aqui no Grande ABC como bispo há 8 meses, estou ainda conhecendo. Então essas visitas pastorais missionárias são visitas
que me possibilitam entrar em contato com o povo de Deus que eu pastoreio, com o bispo. Visita pastoral missionária, porque não só eu vou em missão, mas muitos leigos e leigas preparados para visitar as casas, ir ao encontro das várias realidades que nós temos na paróquia, estão em missão também. É um acontecimento bonito e que merece realmente a nossa atenção. Bispo, nesse seu quarto dia, qual a avaliação que o senhor tem com relação a essas comunidades visitadas e esses trabalhos realizados pelas pastorais? Eu tenho uma visão positiva. Eu acho que, pelo que eu vi passando nas comunidades, eu constatei que, primeiro, a nossa igreja está presente nesta cidade de Mauá, que eu visitei até agora. Segundo, que essa presença é uma presença não só de comunidades orantes, mas comunidades atuantes, que atuam, levam uma mensagem, vão ao encontro, dão testemunho, comunidades vivas. E depois também eu achei muito positivo, porque uma missão assim desperta sempre nas pessoas um desejo de ir além, de ir avante na missão que Jesus confiou à igreja. O bispo, o Papa Francisco, ele instituiu nesse ano de 2016 o Ano da Misericórdia. Eu gostaria que o senhor falasse um pouco sobre esse tema. Ano da Misericórdia. Nós quisemos que essas visitas pastorais se chamassem a propósito, né? Visitas pastorais, né, que levam à misericórdia. O tema do Ano Santo é a misericórdia. Sede misericordiosos como o Pai do Céu é misericordioso. Então as visitas pastorais têm como objetivo também levar uma mensagem de misericórdia, de amor, de bondade para com as pessoas, em especial doentes, pessoas afastadas, pessoas desempregadas. O desemprego já está a 10% aqui na nossa nação e na nossa região, sobretudo, é uma situação crítica. Portanto, o Ano Santo da Misericórdia é um ano no qual todos devem sentir de perto a bondade e a misericórdia de Deus, amparando, acolhendo, perdoando e, sobretudo, dando coragem e ânimo de ir avante. Ano Santo da Misericórdia é um ano de graça para todos nós. E a visita pastoral missionária é também uma graça da misericórdia de Deus para conosco. Maravilha. E para finalizar, eu gostaria que o senhor deixasse aí uma mensagem para todas as comunidades e para todos os fiéis aqui da região, dessa micro-região pela qual o senhor visita. A mensagem que eu deixo é uma mensagem de paz, né? Jesus Cristo é a nossa paz, mas uma paz que Deus dá como dom e uma paz que nós construímos vivendo a nossa fé, nossa esperança através do amor, da caridade. Então a mensagem que eu deixo é uma mensagem de encorajamento, de bênção e de proposta, de prosseguirmos todos juntos, unidos, cada vez mais firmes no cumprimento da vontade de Deus, que é a nossa vocação. Ide pelo mundo, pregai o evangelho, evangelizar, é isso que Deus pede de nós. E esse almoço bonito que está acontecendo aqui é um símbolo de tudo isso que devemos e queremos vivenciar, a união, a comunhão da igreja entre todos nós. Que Deus abençoe vocês. Da NBS Notícias. Muito obrigado. Tá aí. Esse é o bispo Dom Pedro Carlos Cipollini, exclusivo aqui para o nosso canal NBS Tribuna Online ABC. Obrigado, bispo. Muito obrigado a vocês.
E hoje nós celebramos São Marcos Evangelista, aquele evangelista simbolizado com um leãozinho perto dele. Cada evangelista tem um animal que simboliza a força daquela palavra do seu evangelho. Os antigos acreditavam, né, nas quatro grandes forças: a força do touro, né, que é o evangelho de Lucas, que é o animal domesticado, o animal mais útil para o serviço doméstico, e o animal que simboliza os animais assim mais perto do homem. Depois o leão, que é o animal da floresta, né, e a águia, o animal do ar, né, que voa muito alto. E o anjo, que simboliza o evangelho de Mateus, que é o símbolo, né, com a feição do ser humano, a revelação de Deus ao homem. Então, o evangelho de São Marcos, esse santo que conheceu Jesus, porque no próprio evangelho diz que quando Jesus foi preso, ele estava dormindo lá no horto e fugiu, né, deixando o lençol no qual ele estava enrolado para trás. E este discípulo de Jesus certamente ouviu os ensinamentos do mestre, e a igreja se reunia na sua casa. Sua mãe chamava Maria, aquela casa onde Pedro vai quando é solto da prisão. E esse jovem Marcos, seguidor de Jesus, vai ser seguidor dos apóstolos também, sai em missão com São Paulo. O evangelho que ele deixou, o evangelho de Marcos, que é o mais curto, mas também aquele que mais nos fala de Jesus na sua missão de Salvador, de Messias. Provavelmente Marcos ouviu de São Pedro os relatos do apóstolo Pedro, que chama Marcos de meu filho, como ouvimos na primeira leitura. Evangelista, São Marcos Evangelista, que nos legou esse evangelho, no qual nós ouvimos um trecho: Jesus que manda os discípulos em missão, ide pelo mundo, pregai o evangelho. Isto é o mandamento de Jesus, o último mandato dele, antes de ir para junto do Pai. Nós todos sabemos disso e estamos vivendo esta missão, essa visita pastoral missionária, na qual não só eu vim em missão, mas vocês também foram. E nós ouvimos hoje, durante o nosso caminhar pelas comunidades, relatos de alguns que foram em missão, cumprindo isso que Jesus pediu: ide pelo mundo, anunciar o evangelho com a nossa presença, com a nossa palavra, mas também com o nosso gesto de caridade, de amor. Isso é muito importante, mas mais importante também do que isto é a promessa de Jesus. Nós às vezes lemos o evangelho e não prestamos muita atenção nas promessas que Jesus faz para nós. Jesus promete aí a assistência dele aos missionários. Às vezes somos desanimados, não é verdade? Ah, mas é difícil ir lá, mas é difícil fazer isto. Ah, vamos ficar no feijão com arroz do dia a dia, para que inventar moda, ir lá, mas olha aí, Jesus diz: não tenha medo, eu vou dar assistência. Olha, se acontece isso, acontece aquilo, mas não vai fazer mal para vocês, eu estou convosco. Olha, Jesus faz a promessa e ele cumpre a promessa dele, viu? Se nós tivermos fé, que ele dá assistência aos verdadeiros missionários, não aos mercenários, mas aos missionários. Ele dá assistência, e nós sabemos disso, né? Sabemos que ele dá assistência. E às vezes a gente pode falar: mas como que Deus deu assistência para Marcos se ele morreu mártir? Olha, morrer mártir, segundo a Bíblia, é uma honra. Você retribui a Cristo que deu a vida para você com a sua própria vida. O martírio na igreja nunca foi visto como
ou uma desgraça, é um privilégio, é uma honra assemelhar-se tanto a Cristo assim. Mas, você vê, sou o próprio São Paulo, tudo isso que Jesus prometeu aos evangelizadores aconteceu com Paulo, como aquela vez que a serpente mordeu nele lá na ilha de Malta e não aconteceu nada com ele. Ele não morreu, ficaram todos admirados, né? E outros tantos, né, que na história da igreja foram verdadeiros missionários, discípulos de Jesus e contaram com a assistência poderosa de Deus na vida deles para exercer a missão. Então a nossa, o chamado de todos os batizados é para sermos evangelizadores, missionários do reino de Deus, contando não com as nossas forças, mas muito mais com a assistência poderosa de Jesus, que não nos abandona. E para isso é preciso praticar o que a primeira leitura nos diz: sermos humildes, nos humilhar debaixo da poderosa mão de Deus, não sermos assim pessoas que acreditam nas próprias forças, mas na força de Jesus que nos envia e que promete a sua assistência. E estarmos atentos. São Pedro adverte que o inimigo de toda a missão, o espírito maligno, fica rondando para devorar. E como que o espírito maligno devora aqueles que sai em missão? Esparramando divisão, esparramando a cisânia da divisão no meio da comunidade. Porque quem realmente é missionário é uma pessoa enviada pela comunidade. É a comunidade que manda os missionários. Por isso Jesus mandava de dois a dois, para dizer que ninguém é mandado sozinho. A comunidade manda dois. Quer dizer, a evangelização é feita pela comunidade, através de uma pequena comunidade, duas pessoas. Então vamos pedir essa graça a Jesus. Estamos vivenciando esse período bonito de visita pastoral missionária. Que Deus nos dê a graça da comunhão, da unidade. Eu vejo o contentamento de vocês em ver o bispo. Eu também fico feliz. E vejo nesse contentamento de vocês o desejo da unidade. Porque o bispo, o que ele sinaliza? A unidade. Ele representa toda a igreja. Onde está o bispo, aí está a igreja, né? É o que nós recebemos dos santos padres. Então o bispo tem essa função de pregar o evangelho e trabalhar pela comunhão, pela unidade da igreja. É a missão do bispo. Então, vocês todos, eu sinto, querem essa igreja unida, de comunhão, de unidade na missão, unidade na diversidade. Graças a Deus, esse sentimento está no coração de todos. Que a palavra de Deus nos ajude a vivenciá-lo, cumprir. E é tão bonito pensar na nossa diocese, que está aqui nas comunidades de Mauá, mas está unida lá com as comunidades também, lá de Diadema, a mesma igreja particular, a mesma diocese, lá de São Bernardo, lá, né, Santo André e assim por diante. Todos formamos um só corpo, uma rede de comunidades unidas, irmanadas, né, tendo Jesus como cabeça. Todo esse povo de Deus confiado ao pastoreio do bispo e ao seu presbitério. Vamos louvar a Deus por isso e pedir a intercessão de São Marcos. O que que São Marcos pede de nós no seu evangelho? Só para concluir, ele revela para nós no evangelho quem é Jesus. É o Filho de Deus. Jesus não é uma pessoa assim qualquer. Ele é o Filho de Deus que se fez homem. É homem, mas é Deus. É Deus e homem, verdadeiro. E o que Marcos nos revela é isso: Jesus é o Filho de Deus, é o Messias prometido que tem poder de salvar-nos. Né? E nós, qual é a nossa resposta? É a fé. A resposta é a fé.
e o seguimento de Jesus. O Evangelho todo de São Marcos pede que nós tenhamos fé no Filho de Deus, mas essa fé não é uma fé parada, é uma fé operosa, dinâmica. Você acredita nele? Siga. Siga Jesus. Como que a gente segue Jesus? Fazendo o que ele ensinou. Que assim Deus nos ajude. Amém. Amém. Muito bem, durante os dias 23 ao dia 30 de abril, o bispo, o Dom Pedro Carlos Cipollini, esteve percorrendo as paróquias nessa sua visita pastoral 2016, Missionários da Misericórdia. O bispo passou por várias cidades da micro-região, Mauá, Ribeirão Pires e Rio Grande da Serra. Em Mauá foram 10 paróquias, em Ribeirão Pires foram 4 e em Rio Grande foi uma paróquia, das quais todas foram visitadas as comunidades coligadas a ela. E hoje, dia 1º de maio, nós estamos aqui na missa de encerramento, uma missa campal que acontece aqui na Igreja Matriz Imaculada Conceição. E o canal NBS, que acompanhou uma dessas visitas do bispo aqui na cidade de Mauá, visitando a paróquia São Felipe e as suas comunidades, nós estamos aqui para registrar esse encerramento dessa sua visita aqui no centro da cidade, aqui na Igreja Matriz Imaculada Conceição, onde daqui a pouquinho acontece então o encerramento com uma missa campal e você acompanha com a gente. Neste momento, os fiéis aqui em frente à Igreja Matriz estão aí já fazendo os seus cânticos, né? Aguardando aí o bispo, o Dom Pedro Carlos Cipollini. Aqui na Imaculada Conceição, onde o pároco aqui da Matriz Imaculada Conceição de Mauá é o padre Cláudio Tafarello. Muito bem, antes da chegada do bispo, vamos aqui conversar com os fiéis que vieram acompanhar essa missa campal aqui no centro da cidade de Mauá. Deixa eu entrevistar, qual é o seu nome? Nazaré. Tudo bem? Tudo. Você é de? Mauá. Qual a paróquia que você acompanha? Santa Rosa de Lima. A paróquia é Santa Rosa de Lima? Não, São Felipe. E a paróquia? E a comunidade? Santa Rosa de Lima. Pois bem. Ok. Foi produtiva a visita do bispo aqui na cidade? Com certeza. Ele trouxe muitas mensagens que vai realmente trazer bastante coisas benéficas para você, no conhecimento da palavra de Deus? Assumir isso todos os dias da nossa vida. Que também vamos aqui então visitar mais alguns fiéis. Tudo bem, qual é o seu nome? Lance. Lance, você é de que cidade? Ribeirão Pires. Você representa qual paróquia? Paróquia Santana. E qual comunidade? Eu sou da Matriz, mas a gente tem 5 comunidades. Lá tem 5 comunidades? É. E qual a sua avaliação dessa vinda do bispo aqui para a região? Foi muito válido, muito aprendizado, muito bom a igreja sair de dentro das 4 paredes da parede e estar a caminho. Então foi uma experiência muito boa para nós todos. A nossa paróquia está muito contente. O padre José Silva, ele é o coordenador da região e ele está muito feliz com todos os participantes, tanto de Mauá, Rio Grande da Serra e Ribeirão Pires. Obrigado, viu? Para nós foi uma experiência muito boa de sair e ir ao encontro dos fiéis. É muito importante isso, né? É muito importante. Nós temos que continuar. Obrigado pela sua participação. Obrigado, muito obrigado. Que Deus abençoe a todos nós e que nós continuamos essa missão como batizados. Amém. Amém. Deixa eu entrar aqui para ver se eu consigo achar alguém de Rio Grande da Serra. Tem alguém de Rio Grande da Serra aqui? Você é de Rio Grande do Sul, tudo bem? Tudo bem. Qual o seu nome? Helena Rodrigues. Helena, qual que é a sua paróquia lá e a comunidade? Paróquia São Sebastião, comunidade Santo Antônio. E qual foi essa importância para você da vinda do bispo aqui para a região? É muito importante, todos os dias, hoje especialmente, dia de São José Operário, aqui na Matriz Imaculada Conceição. Com o bispo Dom Pedro. Tá feliz? Feliz, muito feliz. Ele representa o próprio Jesus Cristo para nós. Amém, obrigado, viu? Nada. Tá aí, são os fiéis hoje aqui no centro da cidade de Mauá, nessa missa campal que acontece aí nesse final de encerramento dessa visita pastoral do bispo
Dom Pedro Carlos Cipollini aqui na cidade de Mauá. Queremos, na alegria do nosso encontro de fé, iniciar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora vamos nos colocar diante de Deus, após acolher a imagem do protetor dos trabalhadores, São José. Nós queremos, nesse momento, com humildade, reunidos com a família de Jesus, todos nós, das paróquias aqui de Mauá, Ribeirão Pires, Rio Grande da Serra, as comunidades, todos nós nos coloquemos diante do Senhor, iniciando nossa celebração, pedindo a Ele com humildade perdão de nossas faltas. De coração contrito e humilde, aproximemos-nos do Deus justo e santo, para que tenha piedade de nós, pecadores. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduz à vida eterna. Amém. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Foram colocados por Deus diante das comunidades para sinalizar a presença de Cristo, que não abandona o seu rebanho. Como bispo, para mim é um dia muito feliz poder presidir essa celebração e rezar com vocês. É um momento de graça, de alegria, um momento que nos anima a continuar o seguimento de Jesus. Deus te tira os pecados do mundo. Aquele que por sua
sua morte vos deu a eterna liberdade, vos conceda por sua graça a herança eterna. Com o encerramento dessa visita pastoral do Bispo Dom Pedro aqui na região do Grande ABC, direto aqui da Igreja Matriz Imaculada Conceição em Mauá, com imagens de Caio César Sabino e produção de Gilberto Geraldini, Newton Santos para o canal NBS e Tribuna Online ABC.